Shalom Lekulam, shalom a todos os amigos do canal Teshuvah Total. Eu sou Renato de Prince e trago para vocês hoje mais um estudo de um pedacinho da Torá, um estudo que nós fazemos sobre um tema ligado à Torá, um tema em que vamos aprofundar um pouquinho alguns estudos, trazendo alguns conceitos novos, algumas visões um pouquinho diferentes do texto da Torá, para que você possa aí ampliar os seus conhecimentos, para que você possa se estimular a buscar sempre um pouquinho mais dentro de tantos ensinamentos que a Torá nos traz, né? Para ajudar você a crescer, e isso é muito importante para nós, crescer dentro dos ensinamentos do Eterno. Então, eu peço a você que abra o teu coração para que a gente possa, então, estudar junto, para que a gente possa aprender junto, né? Porque, na verdade, aqui eu estou só como um facilitador, eu pego todo o material que eu estudo em livros, em YouTube, em outros canais aí que tantas pessoas fazem estudos, e aí eu condenso tudo para que você possa, então, ter uma palhinha aí de tantos ensinamentos que a gente tem dentro da Torá, e que muita gente está estudando, muita gente está aprofundando, muita gente está, então, descobrindo coisas, né? Então, é muito importante que você tenha estímulo, que você nesse canal sempre encontre estímulos para estudar. Com a graça do Eterno, a gente vai conseguir fazer mais estudos, a gente já tem alguns professores aí se preparando para trazer mais material, para trazer mais estudos em todos os dias da semana, para que você escolha alguns ou todos, né, aquele que mais toca você, e que você, então, possa estar sempre aprendendo mais. Então vamos lá para o nosso estudo da porção Noa, né? Na verdade, é a porção Noa, a segunda porção da semana. Nós vamos falar sobre o Aleph Beit, né? Sobre o alfabeto, sobre as letras que fazem parte das palavras que estão escritas na Torá. Então, é muito interessante, você já está aprendendo o hebraico, aqui no canal tem um curso de hebraico para principiantes, se você quiser aprender a ler o hebraico, para ler a escritura no seu contexto original, você tem um curso aqui, mas a gente quer nesse momento, nesse pedacinho da Torá, falar um pouquinho mais sobre as letras, né? O significado das letras, e hoje principalmente como essas letras apareceram, né? Como o homem chegou nessas letras, por que que elas têm a forma que têm, o que que elas representam, o que elas representam, por que que a gente consegue tanta informação dentro da Torá simplesmente analisando essas letras. Então, é muito importante que você entenda o que que é o alfabeto. Né? O que que é o alfabeto, por exemplo, da língua portuguesa, da língua inglesa, da língua alemã, da língua chinesa, da língua oriental, que não se chama alfabeto, mas tem um outro nome. Né? E o Aleph Beit, que é o alfabeto hebraico. Então, no português, é o nome dado a esse conjunto de letras, né, que formam todas as palavras. Então, todas as palavras que a gente usa para se comunicar são formadas pelas letras do nosso alfabeto. Né? Então, ele é dado pelas duas primeiras letras que a gente tem no alfabeto, o A e o B. Esse nome alfabeto vem do grego, né, porque ele se originou do grego. O grego, a primeira letra é alfa e a segunda é beta. Então, é alfabeta e o latino e o alfabeto. E nós vamos depois, então, entender por que que o nome latino vem do grego e por que que o grego é o que domina, né? Por que que o alfabeto é dito ter se originado na Grécia. Então, nós vamos ver que não é bem assim. É apenas uma convenção, mas nós vamos trazer para vocês um pouquinho dessa informação. E
o alfabeto, né, as letras gregas, elas se originaram do alefbeit, ou seja, das letras hebraicas, desses símbolos, né, que a gente chama de símbolos. Por quê? Porque é diferente da nossa letra, mas a nossa letra do alfabeto latino também é um símbolo, né, um símbolo que representa um conceito, uma ideia, um pensamento. Né. Então você tem essa forma aqui do A, você sabe que essa forma representa um A, mas o que é o A? Né? O que é o B? A gente não tem ideia hoje de onde veio isso, mas se a gente for, se você seguir aí até o final, você vai ver aí de onde veio o alfa, e de onde veio o beta, e de onde veio o A, e de onde veio o B, e de onde veio o aleph, e onde vem o beit. Né? Então, a gente tem que sempre lembrar que as letras, elas têm um nome, né? As letras recebem um nome, ou seja, você escreve a letra por extenso. Em algumas línguas, a letra tem várias letras dentro dela. Você fala a letra A em português, é uma letra só. Mas se você falar H, por exemplo, são três letras. Né? Você fala B, são duas letras. E no hebraico, esse nome da palavra, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, ele é representado por três letras. Essas três letras se chamam em hebraico Milui. Milui é esse nome dado a cada letra. Então, você tem aqui Aleph, Bet, Gimel, Dalet. No grego, a gente também tem alfa, beta, gama, delta. Né? Então, são as letras gregas são faladas dessa maneira. E no português, a gente tem A, simplesmente a gente tem o B, o C, o D, o F, né? O E, o E. Né? Então, são essas as formas das letras. Mas de onde vem isso? Né? Como se chegou nisso? Como é que isso caiu do céu, isso foi de repente, alguém falou assim, olha, hoje eu vou escrever umas letras aqui para representar tudo. Não, isso vem de muito e muito dia a dia, né? O dia a dia vai passando, as pessoas vão aprendendo, observando, vão querendo identificar esses conceitos para chegar no momento que a gente tem hoje. Então isso foram milhares de anos de desenvolvimento, não foi assim da noite para o dia. Por quê? Porque a gente aprendeu na última semana, na porção Bereshit, né, que o homem foi criado a imagem e semelhança do Eterno. Ou seja, o homem tem consciência, ele tem um poder de realização, ele consegue fazer coisas, transformar coisas. Ele não cria como o Eterno cria, mas ele transforma os elementos, ele produz elementos, ele tem uma diferença muito grande do animal. O animal tem uma alma, mas o ser humano tem uma alma vivente, uma alma que se assemelha a uma característica do Eterno. Né? Então, é com isso que o homem se distingue dos animais. Por quê? Porque ele consegue observar o mundo como os animais, pela visão, pela audição, pelo olfato, pelo tato, pelo paladar, os nossos cinco sentidos, né? Os animais também têm esses cinco sentidos, mas o animal, ele não passa de uma observação. O ser humano, ele pode registrar uma observação, ele vê uma flor, né? Ele registra essa flor, ele desenha essa flor, ele faz o conceito da flor dentro do seu cérebro, ele associa essa flor, por exemplo, com uma outra flor, ele associa essa flor como um presente para sua namorada, enfim, ele pode desenvolver esse conceito de flor dentro da sua cabeça, enquanto o animal não tem essa capacidade, o animal não tem essa possibilidade, porque ele não tem uma consciência, né, igual consciência que o Eterno insuflou na nossa narina. O registro dessa observação é possível o homem comunicar. Então, se eu penso aqui em como preparar essa aula e estou aqui comunicando para você e você está ouvindo e vai repetir para um colega seu, a gente está fazendo uma comunicação. Eu estou falando, você está ouvindo, você está entendendo e você vai passar essa comunicação, né,
vai se comunicar, vai passar essa aula para uma outra pessoa, um conceito que veio de uma observação que eu fiz em textos, em outros documentos, em vídeos, em áudios. Então, são várias fontes de sinal aí que eu recebi e registrei, trabalhei, desenvolvi essa ideia e estou comunicando. Então, a comunicação no ser humano ela é fundamental, né? Então, o ser humano ele tem essa capacidade de se comunicar, de emitir as observações que ele fez, né? Emitir os sentimentos que ele tem dentro de si e através de som vocal, né? Através de emitir uma palavra, através de falar uma palavra, ou também escrever uma palavra, ou desenhar alguma coisa, o ser humano tem essa capacidade. Né? E nós temos também que essa comunicação é associada a uma característica daquilo que está sendo observado, seja alguma coisa externa ao ser humano, né? Seja alguma coisa que a gente vê no nosso meio ambiente, ou seja alguma coisa associada ao nosso sentimento, né? Medo, ansiedade, alegria, tristeza, enfim, são vários sentimentos que a gente tem e que a gente pode expressar de alguma maneira para o nosso semelhante, para uma outra pessoa, né? E como é que isso iniciou? Como começou essa comunicação? Através de pictogramas, desenhos, né? Inicialmente não se conseguia falar uma palavra, mas se conseguia desenhar alguma coisa que estava sendo observado, ou pelo menos muitos traços daquilo que estava sendo observado, e isso levou ao conceito de palavras e de letras, né? Então a gente tem aí esse desenvolvimento, né? Esse desenvolvimento das palavras, esse desenvolvimento das letras, formando aí o nosso alfabeto e formando dessa forma o nosso vocabulário. Então, eu quero mostrar para vocês como é que isso acontece, né? Para exemplificar, eu vou trazer para vocês um conceito que é muito utilizado na psicologia, na administração, que é a pirâmide de Maslow, né? Que representa toda a expectativa de vida do ser humano, o que o ser humano precisa para se desenvolver e alcançar o seu sucesso pessoal, a sua felicidade, a sua realização. Primeiro de tudo, ele precisa de comida, né? E comida a gente chama todo material sólido, todo líquido e o ar que a gente respira, né? Porque esses três elementos andam juntos, né? Você precisa do alimento, né? Seja vegetal, seja animal, você precisa de água e você precisa de oxigênio. Se você não tiver um desses três, você morre, você não consegue fazer mais nada, você não consegue se desenvolver. E é você e os animais também precisam desses três elementos. Esses três elementos são fundamentais na vida de todo ser vivo. E o ser humano precisa, além disso, dos animais também, né, precisa, além do alimento, ele precisa descansar, ele precisa dormir, ele precisa repor as suas energias, digamos assim, para poder continuar vivendo. Ele precisa trocar com o meio ambiente, calor, ele precisa se proteger do frio, se proteger do calor excessivo, ele precisa usar uma roupa, ele precisa eliminar do seu corpo os elementos que ele absorveu que não são necessários, né? como por exemplo pelo suor, pelo bilho, pelas fezes, né? Então são vários itens que são importantes para manter a vida. A gente diz que isso é um nível fisiológico, nível basal para a vida do ser humano, né? Você não consegue fazer nada na sua vida, você não consegue chegar ao topo dessa pirâmide se você não tiver essa base bem estabelecida. E um segundo ponto é ter a moradia, ou seja, ter uma proteção contra as intempéries, contra o calor, contra a chuva, contra a neve, contra o vento, né? Uma segurança quanto a predadores, seja animais, seja outro ser humano, né? Você precisa, nos mundos atuais, ter um emprego para pagar suas contas, para comprar sua comida. Então, tudo isso é importante. Se você não consegue fazer isso, você não consegue galgar os outros níveis dessa pirâmide. No próximo nível, quando você já tem
alimento, quando você já tem moradia, emprego, você passa a desenvolver amizades, você desenvolve a sua família, você começa a interagir com outras pessoas, seja uma congregação, seja o futebol com os amigos, seja uma festa, seja uma viagem, seja um grupo religioso, enfim, qualquer coisa que te faça sentir integrado a pessoas que pensam e que agem da mesma forma que você e que vão aperfeiçoar o teu conhecimento, o teu estilo de vida, enfim, tudo aquilo que você precisa para se tornar realizado. Depois você tem, então, o desenvolvimento da sua autoestima, da sua confiança, né? A realização, aquela sensação de estou realizado, né? Consegui ter tudo que eu precisava, eu sou um ser realizado, não sou, como dizem os americanos, um loser, um perdedor, né? Então você precisa, no nosso mundo atual, você precisa desenvolver essa capacidade, você precisa ser respeitado por aqueles que te são semelhantes, por aqueles que convivem com você. E, finalmente, você tem aí a sua autonomia, né? Você tem, então, a sua independência, você já tem controle sobre a sua vida, né? Como, então, você só consegue chegar aqui se você partir ali da comida, né? Do oxigênio, e da água e da moradia. Então, isso é básico para a vida, né? E nada como entender essas necessidades da vida para a gente começar a aprender como identificar isso, né? Como a gente identifica isso. Então, por exemplo, como eu vou identificar o que é a comida, né? Vamos pensar lá que a gente vive há quase 6 mil anos atrás, que a gente não tem conhecimento do que é comida, a gente não conhece essa palavra. Mas o que representa a comida para a gente? Por exemplo, esse animal aqui representa comida. Não porque você come um animal, não é esse o conceito. O conceito é que esse animal, ele é um animal forte, né? É um animal manso, é um animal que pode lavrar a terra para você, você plantar e conseguir o alimento, ele pode transportar o alimento para você, ele é um animal que não se cansa facilmente, a sua pele também pode vir a contribuir com o segundo item lá, que é a moradia. Então, basicamente, esse animal representa alimento pela sua força, pela sua paciência, pela sua capacidade de produzir. Então, sempre que a gente vê um boi, a gente pensa em alimento. Sempre que a gente pensar em alimento, a figura do boi é a figura que eu posso expressar para qualquer outra pessoa como sendo o alimento, né? E o segundo item é uma sucá, né? Uma cabana. Essa cabana representa o quê? Uma casa, representa a proteção que essa casa pode me dar, né? Com as paredes me protegendo do vento, a parte de cima me protegendo da chuva, me protegendo da neve, e nós podemos formar essa cabana com a pele do boi. Então, dessa forma que a gente representa, então, a segurança, a moradia, né? Tudo aquilo que a gente tem como necessidade básica para a nossa vida. Então, isso é muito interessante. Quando eu quero falar alimento, eu falo boi. Quando eu quero falar segurança, né? Família, um grupo reunido, eu posso falar de uma casa, né? De uma sucá. Mas como falar isso? Essas palavras eu não conheço ainda, mas eu posso desenhar isso, né? Eu posso desenhar isso. Então, por exemplo, eu tenho aqui, deixa eu pegar o laser, eu tenho aqui, por exemplo, eu tenho aqui um pássaro, né? Eu tenho aqui um animal peçonhento, eu tenho aqui vários elementos pictográficos, ou seja, figuras, né, que expressam uma ideia. Eu tenho aqui um pé, né? Então, eu tenho vários elementos aqui que eu desenho para expressar uma observação, para expressar um sentimento, para expressar uma situação, para expressar várias coisas que estão na minha vida.
E eu posso expressar também uma pessoa andando, né? Uma pessoa andando, ela tem aqui, ó, uma perna para cá, uma perna para cá, e o seu corpo. Então, esse é um logograma chinês de um homem andando. Então, é muito fácil você olhar para essa figura aqui e identificar um homem andando, né? Então, é muito fácil, então, passar para você esses conceitos que eu estou observando, que eu estou vivendo com eles, né? Então, é muito fácil estar aqui com o homem andando. Agora, como eu faço um homem andando, indo para casa carregando um boi, né? Conduzindo um boi? É complicado, eu teria que fazer um desenho aí muito complexo, né? Um desenho que o laser aqui agarrou. Né? Então, esse desenho é muito complexo. E o que eu faço, então? Eu crio mais desenhos. Eu crio um desenho que representa um homem conduzindo um boi para a sua casa. Só que aí esses desenhos começam a se tornar sem uma reprodução. Eu não consigo guardar na cabeça tantas e tantos desenhos representando tantas situações diferentes. Então, o logograma é muito complexo, né? E aí é muito difícil de se memorizar. É muito difícil de estabelecer, porque eu não posso desenhar cada situação e cada observação que eu faço. Imagina hoje você ter que expressar para o seu filho tudo que você aprendeu na sua vida, tudo que você viu numa saída aí do trabalho e na volta para o trabalho, e você ter que chegar em casa e desenhar tudo, porque seu filho quer saber como é que foi o seu dia. Você vai gastar horas e horas e horas desenhando. E se você não souber desenhar, então pior ainda, né? Então é muito complicado. Então seria mais fácil se a gente conseguisse buscar alguns parâmetros que representem essas figuras, alguns outros símbolos que representam uma figura de um homem andando, né? Em vez de eu desenhar aquilo, eu posso escrever homem andando, mas se eu não sei ainda como é que escreve homem andando, o que representa um homem andando. Então vamos pegar o alimento, né? O alimento aqui, eu não vou desenhar um boi. O que eu posso fazer? Eu posso desenhar só a cabeça do boi. A cabeça do boi representa o alimento, né? Então é muito fácil. Desenho uma cabeça de boi e ela me representa o alimento. Agora eu posso pegar essa cabeça de boi. Cabeça de boi e desenhar de uma forma mais simples, né? Um boi sem a pele, sem a carne, só o esqueleto, posso representá-lo dessa maneira. Fica muito mais fácil do que desenhar um boi inteiro, ou desenhar a cabeça do boi. Para ficar mais fácil ainda, eu posso fazer traços retos, né? Três traços aqui, dá para lembrar muito bem esse formato, né? Se você não for muito exigente, você pode ver aí que aquele triângulo ali com aquele A invertido, que a gente já conhece hoje a letra A, né, dá para representar aí a cabeça do boi e, com o tempo, né, com o desenvolvimento desse conceito, desse conhecimento, a gente chega num símbolo que representa o boi e o todas as características associadas ao boi, alimento, força, paciência, liderança, e por aí vai. São várias e várias características que você pode associar a esse símbolo. Então, em vez de desenhar um boi, desenhar uma cabeça de boi, eu posso representar essa letra aqui como sendo essa letra que representa todo esse conceito de boi. É a mesma coisa o abrigo. O que é um abrigo? Um abrigo é uma parede, um piso, um teto e uma entrada, né? Então, com isso, eu tenho o suficiente, o necessário para me proteger do vento, da chuva, de um animal que vem me atacar, qualquer coisa assim, né? E um piso, uma parede e um teto pode ser esse símbolo aqui. Então, o abrigo, essa moradia, pode ser representada por um símbolo que é nada mais, nada menos que um teto, uma parede, um piso e uma entrada e uma saída, né? Eu posso ter também
o cidadão voltando para casa. Né? O cidadão que foi trabalhar, foi caçar, foi pescar, foi fazer alguma coisa, né? E está voltando para casa. Eu posso representar esse cidadão com essa logomarca. Né? Essa logomarca seria suficiente para representar aqui, ó, as pernas dele, né? E o corpo dele. Mas eu posso usar um outro símbolo muito semelhante a esse, que é justamente esse aqui, ó, duas pernas e o corpo do cidadão, né? Representando aí a sua, o seu ato de caminhar, o seu ato de ir e vir. E para ele entrar ou sair da cabana aqui, da sucadeira, da moradia, ele precisa ter uma abertura aqui, né? Que a gente chama de uma porta. Então essa porta são esses dois traços aqui, né? Que eu posso representar por esses dois traços aqui. Isso aqui está representando muito bem a porta. E para conectar a parede com o piso, com o teto, né? O que, que eu preciso? Eu preciso de uma estaca que faça essa conexão, que ligue as paredes, que ligue o piso, que ligue o teto. Né? Então, aqui eu tenho já estou me aproximando de alguns conceitos, né, que estão associados à moradia, que estão associados aos elementos e que podem ser traduzidos com alguns símbolos simples. Agora, se eu quiser falar assim, esse homem está levando um alimento para casa. Então, eu quero o quê? Eu quero levar o alimento para dentro de casa. Né? Como é que eu represento o alimento indo para casa? Aquele homem que leva o alimento para casa. Ora, até 50, 60 anos atrás, era muito comum isso ser a atribuição de uma pessoa dentro de uma família, que é justamente escrita dessa forma. Você vai pegar o alimento e vai levar para casa. Simples assim. Então, o alimento vai para casa por uma pessoa, e essa pessoa recebe esse nome, que tem esses representado por esses dois símbolos. Então, dois símbolos que representavam duas situações diferentes agora passam a representar um conceito, uma única ação, que é levar o alimento para casa. E na nossa língua isso é chamado de pai. Né? Agora, se você pensar P-A-I, dentro do que você conhece dessas letras, está representando que é o alimento que está indo para casa, aquele que leva o alimento para casa? Não, né? Nós perdemos isso. Hoje, nós não sabemos associar isso, mas naquele símbolo representado pelo boi e o símbolo que representa a moradia, você pode associar facilmente que aqui é alguém que leva o alimento para casa. E ao contrário, né? Se eu pegar a casa e o alimento já dentro da casa. O alimento entrou na casa, o alimento está dentro da casa. Então, é a palavra entre, do verbo entrar. Né? Então, é bom, né? A gente fala boa, isso aqui a gente fala ave, né? Já dando um som, emitindo um som a esses símbolos. Então, ave é pai, né? E bom é entre, né? Entre. Leve para dentro da casa o alimento. Então aqui a gente já formou duas palavras com esses dois símbolos em ordem inversa. Né? Então é muito interessante, se eu quiser formar mais palavras, o que, que eu faço? Eu pego uma palavra raiz, por exemplo, essa palavra pai. Né? Essa palavra pai é uma palavra que eu já identifico com o conceito daquele que leva o alimento para casa e coloco nela um prefixo. Por exemplo, um prefixo que eu conheço já, chamado para. Né? O prefixo para, colocado antes de pai, é a letra lamed, do hebraico. Já estou aqui mostrando o conceito do Aleph Beit. E se eu colocar um sufixo, por exemplo, o sufixo deles, né? Então eu posso formar uma palavra aqui, levrem. Levrem é para o pai deles. Então, eu peguei um conceito formado por dois símbolos, né, levar o alimento para casa, como o pai, e coloquei sufixo e prefixo e formei, então, um novo conceito, formei uma frase, inclusive, né,
para o pai deles. Então, dessa maneira, a gente consegue, com poucos símbolos, formar mais e mais conceitos, expressar mais e mais observações. Ah, mas isso é muito comum no hebraico, né? Porque no hebraico você tem isso. Né? É fácil fazer isso, porque nas nossas línguas as palavras são grandes, as palavras não têm essa raiz. Engano seu, né? Engano seu, por exemplo. Pegue essa palavra aqui, leg, L-E-G, né? Que vem do latim legge, né? Lei. Essa palavra lei, se você acrescentar prefixo e sufixo, você pode criar novos conceitos associados a essa, a essas três letras. Por exemplo, você pega o conceito você pega o prefixo I. I, na nossa língua, I, iniciando uma palavra, geralmente é uma negação. Né? Então, se você pegar também um sufixo ao, que representa uma qualidade, eu já tenho aqui, você já consegue ler ilegal. Ilegal é a qualidade daquilo que não segue a lei, que não obedece a lei, que está fora da lei. Então, é ilegal. Se não tivesse o prefixo, legal seria a qualidade daquilo que obedece uma lei, obedece uma regra. Eu posso colocar mais um outro sufixo, mente, né, designando aí um modo, então tendo uma palavra ilegalmente. Então, essa palavra ilegalmente tem uma raiz, a raiz é lei. Então, é tudo aquilo, né, que está contra a lei, aquilo que está agindo contra a lei. Então, daqui a gente consegue, então, formar esses conceitos, né? A gente consegue, então, formar vários conceitos com poucas letras, com poucas palavras. E isso foi evoluindo com o tempo, né? Isso foi evoluindo com o tempo e a gente tem aqui algumas... A evolução, de uma certa forma, do que era um desenho, um hieroglifo, né, um sinal, um desenho simbólico do que aquilo representava, por exemplo, a cabeça do boi, a casa, né, as paredes da casa, aqui um homem que está orando, que está fazendo a sua oração, agradecendo pelo que ele tem, aqui a letra Vav, que é uma estaca, um prego, né, aqui um Yud, que é uma mão, né, então a mão que pega alguma coisa e por aí vai, né? Então todos esses desenhos passaram então para uma expressão mais simples, né? Essa expressão mais simples que é chamada de proto-sinaítico, que tem aí 3.500 anos já de idade, né? Essa proto-sinaítica dos anos 2.200, sempre no calendário hebraico, eu vou sempre falar no calendário hebraico aqui, né, para você já ir se acostumando aí ao calendário hebraico, que tem uma diferença do calendário gregoriano. Então, essas letras foram as letras adotadas, os símbolos adotados para representar os conceitos. E mais para frente, isso foi se tornando mais simples. Né? Esse sinal aqui, como eu mostrei lá quando eu falei do boi, né, o desenho da cabeça do boi, o desenho estilizado do boi e uma representação com retas mostrando aí o mesmo conceito. Né? Então, isso aqui, o paleo-hebreu, é mais ou menos da época do Davi Amélia, do rei Davi. Né? Então, você tem aqui até como... descobrir o nome de Davi, por exemplo, vamos fazer o nome de Davi aqui, deixa eu pegar aqui uma caneta, né? Então o nome de Davi é esse aqui, ó, o Dalet, o Vav e o Dalet de novo. Então esse sinal aqui, né, eu coloco esse triângulo aqui e também um triângulo aqui. Isso é uma forma de escrever o nome do rei Davi. E isso evoluiu para o seguinte, olha só. Olha só o que eu vou desenhar aqui. Você já conhece esse símbolo. Esse é o símbolo do Maguen Davi. E só dá para fazer isso nessa forma de escrever
as letras, né, nessa forma de escrever esses símbolos, que são as letras, no alfabeto paleo-hebreu. No alfabeto paleo-hebreu, então surge o Maguen Davi, mal traduzido como Estrela de Davi, na verdade não é Estrela de Davi, é o Maguen Davi. Né? Então nós temos aqui que a Torá certamente foi escrita com esses símbolos aqui de cima. Né? Moshe, quando escreveu usando esses símbolos. Ele não usou o paleo-hebreu e nem usou as letras que aparecem já no exílio da Babilônia, o exílio de Assur, de Assírio. O exílio da Babilônia foi o exílio causado por Nebuzaradãn, quando Nabucodonosor, quando aprisionou as tribos de Yehudá, Binyamin e Levi. Né? Já a Síria, as tribos de Assur, nós vamos falar um pouquinho sobre Assur no Shabat, no estudo da porção do Or, nós vamos falar sobre Assur. Né? E nessa época, então, as letras foram estilizadas nessa forma quadrática, essa forma que a gente conhece hoje, que a gente lê nas nossas Torá, nas Torás impressas, elas vêm com essa forma que quase não mudou aí em cerca de 2.500 anos, elas quase não mudaram. Né? Tem uma forma escrita, manual, que são símbolos um pouco diferentes, são mais fáceis de escrever, e a gente não vai estudar aqui agora, mas da forma impressa é essa forma quadrática, né? Então, é muito interessante a gente observar que de algo que vinha lá de um desenho hieroglífico, ou seja, um desenho que simbolizava o alimento, a gente tem aqui uma letra que pode ser utilizada em muitas e muitas coisas, né? E aí, os gregos, o que eles fizeram? Eles pegaram essas mesmas letras aqui e transformaram no alfabeto grego. Né? Então, o alfabeto grego ele surge dessa mesma letra, dessas mesmas letras aqui do alefbete hebraico. Né? Porque a Grécia vem bem depois. A Grécia aí é muito, muito, muito recente. Né? Então, eles pegaram isso. E eles tiveram uma sacada muito boa. Por quê? Porque no hebraico, essa letra que representa o boi, ela não tem um som, né? É um alento. Né? Esse aleph aqui é um... Né? Então, ela não representa um som vocálico, assim como o ai não representa um som vocálico. Né? Então, não existe vogal no alfabeto hebraico. Então, os gregos fizeram uma sacada, eles tiveram uma sacada que foi muito inteligente, a gente tem que reconhecer isso. Né? Eles pegaram aqui essa letra e deram o som de A. Eles pegaram uma letra chamada a letra Rei e deram o som de E, Epsilon. Epsilon. Essa é a letra E. A letra Iota, né? A letra Iota, que é o nosso Yud do hebraico. Né? A letra Ômicron, que vem do Samer. Né? O Samer é uma letra que tem essa forma. Ó, ó. Né? O círculo, a boca, o lábio formando um círculo. Né? E nós temos mais uma letra aqui, que é, deixa eu desenhar aqui, que é justamente... a letra ômega. Né? Então, se você perceber as letras gregas, elas foram o hebraico, assim, digamos, mais fácil de usar, porque ele já apresenta as vogais. Né? Por isso que a gente chama no mundo inteiro de alfabeto, né? Porque tem-se a ideia de que o alfabeto foi criado na Grécia. Na verdade, ele não foi criado na Grécia, como a gente viu aí, ele vem de uma evolução do hebraico, né? Uma evolução do hebraico, da interpretação do que se observava,
né, da observação que se fazia do nosso mundo, né, do que nos cercava, e aí foi se adaptando e se chegou no Aleph Beit, e os gregos pegaram isso, colocaram as vogais, e aí se chamou de alfabeto, né? E o latino fez a mesma coisa, o latino pegou o que era do grego, né? Ele pegou aqui, sumiu mal aqui. Ele pegou o que era do grego, né, e fez a mesma coisa, o A, o B maiúsculo, do grego maiúsculo, né, minúsculo é outra forma, o C, o D, mais ou menos parecido, o Epsilon e o nosso E é a mesma coisa, o nosso F é a mesma coisa que um F é do grego arcaico, e assim foi montando as letras do alfabeto latino. Por quê? Porque Roma se identificava muito com a Grécia, apesar de dominar a Grécia, né, os filósofos gregos influenciavam muito o desenvolvimento de Roma. Então houve aí uma simbiose, eles aprenderam muito com os gregos e foram trazendo para a sua linguagem esse alfabeto, né? E isso, se você perceber, todo o alfabeto, ele começa no A e termina no T, né? O grego colocou uma letra a mais, ele colocou o ômega depois da letra T, né? Que representa a letra, uma outra letra, né? Uma letra W, por exemplo. E aí é que aparece nas traduções gregas do Sefer HaRisayon, né, o Eterno dizendo que ele é o Alfa e o Ômega. Na verdade, ele é o Aleph e o Tav, ele é a primeira e a última. Mas como a letra ali passou a última a ser o Ômega, traduziram para Ômega. E quando traduziram para o português, né, que se havia acrescentado mais uma letra, a letra Z, né, então eu sou o A e o Z. Na verdade, é uma adaptação, né, sobre o Aleph Beit. E outras letras foram acrescentadas, né? Vamos ver se eu caço aqui. Ó. Vamos ver se eu caço aqui a caneta que ela sumiu. Está aqui. Né? Então, por exemplo, nós temos aqui. Nós temos a letra, no hebraico, a gente tem a letra Shin. Estou dando um probleminha aqui com o... Nós temos no hebraico a letra Shin. Né? A letra Shin, ela é escrita dessa maneira. É um S, né? Um S e um H. E aí isso não existe no tanto no grego quanto no latino. Então foi colocado essa letra aqui para representar esse som, né? Então daí vem a letra X, ou também o encontro vocálico aqui do CH, né? Então essa é uma forma de escrever as palavras, né, que eram escritas no hebraico. Só que os primeiros tradutores da língua portuguesa e da língua inglesa e de várias línguas, né? E o que que eles fizeram? Eles acabaram com o Shin, né, e tiraram o H e só deixaram o S. Então, Shen virou Sem, Shaul virou Saul, né? E aí, por aí vai, né? Então, eliminou-se todas as letras Shin da Bíblia traduzida para outras línguas, né, para outras línguas que não sejam o hebraico, desde do grego e do latino, e do latino para o português, para o inglês, para o alemão e para tantas outras línguas. Também apareceu um outro probleminha, né, porque o I, quando você escrevia na Idade Média, se escrevia aquelas letras góticas, umas letras desenhadas. Então, por exemplo, a letra I,
era escrita dessa maneira. Era um negócio bem... Era uma coisa assim, né? Então, se você lembrar que muitas vezes a gente tem o Yud com o Dagesh, que representa duas letras Yud, né? Então, começou-se a traduzir dessa maneira, dois Is juntos, né? Dois sons de I. E aí, o que acontecia? Quando se imprimia isso em papel, e se a impressora não era muito boa, criava-se um borrão aqui, né? E essa letra passava a ser uma letra H, né? Uma letra H, e aí mudava todo o sentido do que se estava lendo. Alguém teve a ideia de fazer o seguinte: vamos nesse segundo aqui fazer uma curvinha aqui embaixo. Então, sempre que tiver isso confuso, mas tiver essa curvinha, é uma letra diferente, é um segundo I, né? E mais para frente, lá pela Idade Média, pelos anos 1500, essa letra aqui recebeu um pinguinho aqui em cima, né? Um pinguinho aqui em cima, e fizeram o seguinte: essa letra I era o iota, né? Se lê iota em grego. E a letra que foi alterada passou a ser esse I alterado, virou o J, né? O nosso J. Em 1542, essa letra passou, então, a fazer parte do alfabeto latino, né? Então, o J aparece de um I, era um I que foi transformado, em uma letra iota com um I puxadinho para baixo, que virou o J, né? Esse J aí que é muito, eu acho muito ruim quando se traduz, por exemplo, um encontro vocálico com uma rete, um raf, por exemplo, se coloca um J, né? Gente, Jav. Isso aí não tem nada a ver, né? E por quê? Porque na pronúncia castelhana se fala, né? Então tem esse mesmo som do rete, mas no português colocar J aí é perder o som da palavra, né? E aí, então, a gente tem aqui, resumindo, um pictograma, né, com um significado e uma letra associada, um alef associado a uma cabeça de boi, né, que tem essa expressão de força, de liderança. E, por exemplo, um bet, né, você tem aí numa expressão já quadrática aqui, o bet, né. Então vamos pegar aqui o bet, que é uma casa, né, e vamos pegar aqui esse num, né, esse num representa aqui, ó, parece um espermatozoide, né, que é uma semente, né, é uma coincidência fantástica, né, uma semente. Então essa semente aqui na casa, né? Essa semente aqui na casa, eu não vou colocar o num sulfite, coloco esse mesmo num que está aqui, né, a semente da casa é quem? É o filho da casa, é o que nasceu na casa. Então, quando você tiver uma palavra em hebraico, não souber o seu significado, você tira o sufixo, tira o prefixo, fica com a raiz e associa os significados dessas letras, que provavelmente você vai identificar o significado daquelas letras. Então, geralmente, as raízes das palavras hebraicas têm duas, três ou às vezes quatro letras, mas a maioria tem três letras. Então é fácil você associar três letras aí e perceber esse conceito. Aí você coloca o prefixo e o sufixo e você vai, então, entender aquela palavra. Então, o hebraico é muito simples, né? É muito mais simples você falar a ave, identificar que é o alimento levado para casa por alguém, do que pai. Pai você não sabe o que significa, né? Como a gente viu na semana passada, você estudou o primeiro capítulo de Bereshit, você viu que Adam, né, ele chama a sua mulher de Isha, porque ela saiu de Ish. Né? Ish é a palavra homem, Isha é a palavra mulher. Agora, quando você fala, eu vou chamar ela de mulher porque ela saiu do homem, você não entende nada, né? Por que que é isso, né? Por que que a mulher saiu do homem, ela saiu do homem e vai se chamar mulher, né? Então, quando você vê Ixi e Ixá, é muito mais fácil quando você analisa o símbolo, né?
Então, nós temos aqui também as letras hebraicas, então, já na forma quadrática, né, as 22 letras, e, na verdade, nós temos 27 letras. São 22 letras escritas normalmente, nós temos 5 letras sufite. Né? O que é uma letra sufite? É aquela letra que é escrita no final de uma palavra. É uma letra, por exemplo, um kaf, no final, tem esse formato. O mem final tem esse formato, o nun final tem esse formato, o kaf, o p, geralmente, final é o fe final. Então, são as formas, as 5 letras que tomam uma forma diferente. E nós temos outras letras aqui que têm um som diferente também. Né? E são letras que têm dentro de si um som diferente que é expresso aqui pela... Deixa eu ver onde é que está o mouse. Estou usando aqui a caneta. Então, por exemplo, nós temos aqui o vet e o bet. Nós temos o Gimel e o Gimel, o Dalet e o Dalet com o Dagesh, esse pontinho aqui dentro chama Dagesh. Então faz a letra ficar mais forte. B, V, B, V. O Gimel, o Dalet e o Tav, eles não têm variação, né? Você não tem variação na forma, a gente já perdeu esse fonema, a gente expressa da mesma maneira o Gimel com Dagesh e o Gimel sem Dagesh. Agora o B e o V, o Kaf e o Raf, o P e o Fe, eles têm um som diferente. Né? Como é que você decora isso? É muito fácil, é muito fácil. Por exemplo, o Bet, Byte, uma casa com alguém dentro tem um pontinho, então é Bet. Né? O Kaf, Kaf é uma mão, né? Café é uma mão. Se a mão está segurando alguma coisa, ela está fechada, é café. Né? O P é a boca. Se a língua está dentro da boca, né, você tem o P. Se você está com a língua para fora, você tem o Fê. Ou se você está com o alimento dentro da boca, você tem o P, que é forte. Né? Tudo que está com alguma coisa dentro é forte. Né? O que está com fora é fraco. Né? E como é que a gente vê o Gimel, o Dalet e o Tav? Essas 6 letras que a gente chama de Begat Kepat, né? Begat Kepat, são essas 6 letras, elas, sempre que iniciam uma palavra, elas têm que ter o Dagesh. Então, se você começar uma palavra, por exemplo, Gadol, Gadol, é um Gimel com Dagesh. Né? Ou então, se ela estiver dentro de uma palavra e começar uma sílaba, se ela não estiver no meio de uma sílaba, ela começando uma sílaba, ela tem o Dagesh. Mas você pode aprender muito mais do que isso se você pegar aqui no canal a playlist Hebraico para Principiantes, que você vai aprender tudo isso. Aqui o nosso objetivo não é ensinar hebraico, a ler o hebraico, a escrever o hebraico. Você tem aqui um curso especial para isso, né? Um curso muito bem elaborado, um curso que traz todos os ensinamentos que você precisa para aprender o hebraico e para conseguir ler a Torá e para conseguir aprender os ensinamentos do Eterno em hebraico. Dessas letras todas, dessas 22, nós temos 3 letras que são chamadas letras mães: o Aleph, o Mem e o Shin. Né? Ou Sim, essa letra que tem duas formas também. O Aleph representa o ar, né? O sopro divino. O Mem representa a água e o Shin representa o fogo. Os 3 elementos que modificam o elemento terra, que é
O homem é feito da terra, dos elementos que estão na terra. Então, nós precisamos de água, nós precisamos de ar e nós precisamos modificar tudo o que chega a nós, que nos dá, que nos serve como alimento, que nos serve como crescimento, que é tudo é feito através do fogo. Né? Então, nós temos aí três letras mães, nós temos sete letras duplas, que são essas letras que têm dois sons, além do resh. O resh também tem dois sons. Né? Apesar da gente falar um só, ele é uma letra dupla. Então, são sete duplas, três mães e 12 letras, que são as outras letras, que são letras simples. Então, 12 com 3, 15, com 7, 22 letras. E se você lembrar aqui que a gente tem 10 números, né, do 0 ao 9, ou se você falar do 1 ao 10, mas do 0 ao 9 você tem 10 números. Então, você tem 32 caminhos de sabedoria, ou seja, 32 maneiras, né, que você... 32 símbolos que você precisa para adquirir sabedoria, ou seja, para aprender a ler a Torá, para aprender a interpretar a Torá, e a Torá, então, vai te trazer sabedoria. Então, só para dar uma palhinha aí no que a gente vai estudar um pouquinho mais nos próximos encontros, eu vou trazer para vocês o Aleph. O Aleph é a primeira letra do Aleph Beit, ele é o seu milui, né? Ele é escrito, como a gente viu lá no primeiro slide, ele é escrito com Aleph, né? Ele é escrito como Aleph, Lamed e Fe Sufit. Então, o que representa isso? Olha, o Aleph representa, a letra Aleph representa o eterno, representa o Criador, representa Elohim. O Lamed representa o ensino, o ensinamento de Elohim, e o Fe representa a boca. Então, se a gente desenhar aqui uma pessoa recebendo do Eterno a instrução, né, o Lamed, e raciocinando em cima disso, digerindo, ruminando isso dentro da sua mente e transmitindo esse conhecimento por sua boca. Né. Então, aqui a gente tem mais esse significado da letra. Então, eu espero que você tenha acompanhado bem aqui, que você já consiga mais um pouquinho de entendimento do hebraico. Né? Então, como eu falei aqui, o objetivo não é ensinar o hebraico, a gente tem uma playlist aí com muitos vídeos de ensinamento das letras e da formação de palavras, né? De muitos da gramática, enfim, nós temos aqui na playlist o hebraico para principiantes, e o nosso objetivo aqui, a nossa ideia é trazer mais e mais, agora que você já sabe de onde vem as letras, como elas foram formadas, né? A gente vai falar nos próximos encontros, Limites e Rachentes, o Eterno Permitir, a gente vai falar um pouquinho mais de significados que estão embutidos nessas letras, né? Nas letras do Aleph Beit. Então, eu quero convidar vocês aí para na próxima terça-feira você participar do momento do hebraico, mais uma forma de você aprender hebraico. Aí Moré Marcos Felipe vai falar do terceiro estudo, né? Lerá. Então vai trazer algumas frases e aí fazer a sua apresentação da gramática e também do significado das palavras dentro de alguns textos. Na quarta-feira, Moré Raimson Correia vai nos trazer mais um estudo do capítulo 9 de Masei Ashirim, os atos dos emissários, os ensinamentos que os alunos de Yeshua formados, né, formados naquele encontro, conhecido como a última ceia, né, mas naquele momento de formatura eles passaram então a ter a capacidade, aí já estavam formados para ensinar tudo o que Yeshua passou para eles, todos os ensinamentos da Torá que Yeshua passou para eles, e eles então vêm nos apresentar esse estudo, e o Moré Raimson está então
cuidando desse trabalho, um trabalho maravilhoso, um ensino maravilhoso, que a gente toda semana aprende um pouquinho mais e tira algumas teias de aranha, alguns véus do nosso conhecimento pregresso, nosso conhecimento que veio aí com tantas deturpações sobre os ensinamentos de Yeshua. Na semana que vem eu pretendo então dar continuidade ao nosso estudo do Aleph Beit, e no Shabat amanhã, a partir do pôr do sol, se o Eterno se permitir, eu vou trazer para vocês o estudo da segunda porção da Torá, o segundo estudo, que é justamente sobre Noar, né, que tem um significado muito importante. Esse Bereshit já trouxe muita informação, muito conhecimento, muita beleza na história da criação, na história da criação do homem. Noar vai trazer aí muitas informações que talvez você não tenha percebido quando você fez essa leitura, né, porque as traduções elas deixam a desejar, e na porção nua elas foram destruidoras, porque elas mudaram conceitos que refletem nossa vida até hoje, né? Então, se tivesse traduzido correto lá atrás, talvez nosso mundo hoje seria um pouquinho, talvez bastante diferente. Então, conto com você amanhã para a gente fazer esse estudo da porção Noar. Shalom, shalom, muito obrigado por ter acompanhado o nosso estudo. Eu vou trazer para vocês agora uma canção final, na verdade, um salmo, né, um salmo maravilhoso, que a gente vai trazer aqui com o Moré Haimson ao violão e cantando, né? Então aqui a gente tem um trabalho fantástico. Moré Haimson realmente nos surpreende aí com as suas habilidades, né? Além de professor na escola, ele é professor aqui no canal, e também nas horas vagas ele é o nosso produtor musical. Shalom, shalom. Um abraço a todos aqui. Shir lama'alot Esa'enai alegarim Me'ain yavo ezrim Ezrin me'in ma'ashem Usei shamai va'aretz Aliter lamot ragleicha Al yanu shonmeicha Hine lo yanum Velo osha shomer Israel Hashem shomecha, Hashem tzilcha Al yade mineicha Yomar mashemesh lo yakeka Ve'ahear balayla Hashem izmocha mikocha Ishmo et nafsheicha Hashem izmot et zavoecha Me'ata ve'ad olam Shir lama'alot Esa'enai alegarim Me'ayin yavo ezrim Rin me'il ma'ashem Oseh shamayi va'aretz Al iter lamot ragleha Al yanum shonmeha Hine lo yanum Velo shomer Israel Hashem shomecha Hashem simcha Al yade mineha Yomar mashemesh Lo yakeka Ve'ahear balayla Hashem izmocha
mi kolcha ishmo et nafshecha Hashem ismot et avoecha me'ata ve'ad olam lai na nai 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 na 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 nai nai na na nai nai Shomer Israel Hashem Shomecha Hashem Tzilchan Al Yade Mineira Yomar Mashemesh Lo Yakeka Ve'achear Balayla Hashem Yismocha Mikolcha Yishmo Et Nafshecha Hashem Yismot Et Avo Me'ata ve'ad olam